No Mini Preço, todo dia é dia de comprar barato. São centenas de produtos com qualidade e preço baixo que só a loja mais barata da cidade tem. Confira os horários das lojas de Salvador e Lauro de Freitas, que abrem também aos domingos. E não perca as ofertas incríveis. Só até este final de semana, confira. Caixa organizadora de R$ 22,90 por R$ 18,90 cada. Tapete para banheiro por R$ 11,90 cada. Caixa térmica de R$ 68,99 por R$ 64,90 cada. Aproveite e venha conhecer a loja em Lauro de Freitas. Aberta aos sábados e domingos. Mini Preço, mania de preço baixo.